Bom, estamos aqui na MG-314, essa é a estrada, como vocês estão vendo aqui, a estrada aqui, muito buraco. Não é fácil para quem precisa passar aqui todos os dias, ter que passar nessa estrada não, que é muito buraco. Olha só, essa é a MG-314, estamos fazendo aqui hoje uma matéria aqui para vocês acompanhar de fato, o que as pessoas vivem, todos os dias, as pessoas que têm que se transitar por essa estrada aqui. Não há como escapar, a pessoa que está em Peçanha, aqui Peçanha, São João Evangelista, você pega aqui a cidade de São Pedro, Suaçuí, enfim, as demais cidades também precisa que passa por essa estrada, ele encontra isso todos os dias aqui, ou então ele tem que dar uma volta lá por Virginópolis, que é muito longe, aumenta aí a viagem em torno de 90 quilômetros, sendo por aqui você é rapidinho, você chegava a Valadares. E por aqui é o seguinte, passa muitas pessoas, é uma estrada de muita importância, uma estrada assim de importância extrema. Por quê? É por aqui que as pessoas passam, as linhas intermunicipais passam por aqui. Olha só, olha a situação dessa estrada, tá vendo? Como o carro dança, é complicado, quem precisa passar aqui todos os dias, não há como escapar dessa situação. É o que eu sempre falo, quando você chega na cidade de Peçanha, você que está em Peçanha, Santa Maria de Suaçuí e as demais cidades, São Pedro, Suíça, a cidade de cinco vizinhas aqui, você já chega direto, tem que levar seu carro na oficina, porque o carro já chega quebrado nessa estrada. E essa é a estrada que nós temos aqui. E inclusive, gostando, frisando o seguinte, que eu tive uma reunião no ano de 2015 com o pessoal do DR, e eles me falaram que já tinha um projeto, já tinha um projeto pronto, e que esse asfalto aqui ele ficaria em média aqui de 2 milhões por quilômetro, ou seja, 2 milhões por km. Bom, pessoal, estamos aqui na MG-314, ou seja, a antiga MG-314. Estou aqui com o nosso amigo Wilton, Dona Télia, aí, que está passando por aqui, frequenta todos os dias. Ou seja, são obrigados a sair de suas casas e passar nessa estrada terrível para até Peçanha resolver as suas coisas. O que acontece? Essa MG-314 aqui, que liga Peçanha ao entroncamento de Coroaci. Fala pra gente, seu Wilton. O senhor passa aqui constantemente. Como está a situação da estrada, seu Wilton? Tá péssima. Cheia de buraco. E é sempre assim, seu Wilton? Sempre assim. Quando chove, ainda é pior. Quando chove, muita lama. E quando está assim? Muita poeira. Muita poeira e buraco aqui. Eu estou dentro de um buraco. Estou dentro de uma cratera aqui, ó. A hora que a pessoa machuca aí, ó. Bate de moto lá que machuca. Vem. Acaba de ficar pior nessa estrada até chegar no hospital, né? Quebra, acaba de quebrar mais ossos. Exatamente, eu costumo falar o seguinte. Acaba com os carros. Com os carros. Esse dia mesmo tem uma moça parente nossa lá internada, ué. Ela caiu lá, machucou, veio pro hospital, chegou lá, a cabeça dela não era cabeça de saber de nada que aconteceu. Por quê? Uns bate para as estradas fora, né? Pode correr o tanto que correr para chegar cedo. Aí acaba de machucar, como eles levaram um rapazinho para Valadares, acabou de cessar a coluna dele, aí foi para cadeira de roda. Isso não é estrada não, isso é um absurdo. Exatamente. Cadê os impostos que nós pagamos? Verdade. Né? Quando vê o governo falar em dinheiro, é muito dinheiro. E a hora que pede um benefício, não tem. Exatamente. Exatamente. Muita dificuldade. Isso. Inclusive, eu quero até falar aqui, ó, em 2015, nós tivemos reunido o secretário do DR na época, então era o secretário de Estado Transporte de Obras Públicas, o Murilo Valadares. Isso foi em 2015. Ele falou que o projeto já estaria pronto, já estava pronto esse projeto, ou seja, amenizava mais a situação, ou seja, era bem mais rápido para começar uma obra. Preste bem atenção, essa obra aqui, ela ficaria em torno de 2 milhões por quilômetro, ou seja, 2 milhões por km. Mas 2015 passou, 2016, 2018, 2019, estamos em 2020 e até agora nem patrulhamento. Cadê o patrulhamento dessa estrada? Patrulha de vez em quando. Governador Zema, cadê o asfalto, governador Zema? Estamos aqui com o pessoal de Cristais, lá de Montes Claros, também que utiliza aqui essa estrada. Qual o seu nome, Maílson? É o Maílson aqui de Montes Claro aqui também, que utiliza essa estrada. Maílson, o que você acha da estrada, Maílson? Você passa aqui constantemente, fala pra gente caótica, aí. Caótica, é um absurdo, desleixo, com a população. Todo dia que pega a estrada precária, esburacada. Aparentemente tem anos que não dá manutenção, que é aquela panela fora do comum. Acho que a região merece uma pavimentação, de certa forma, um respeito com toda a população.
Exatamente, pessoal, isso que eu estou te falando aqui, presta atenção, são de, ou seja, depois ele, próximo Monte Claro, utiliza também essa MG-314 aqui, e quando vê, vocês têm que frequentar, não tem como, ou seja, não tem como fugir a não passar por aqui por essa MG-314. Enquanto essa situação aí, ó, é o carro vindo pulando no buraco, eu tenho certeza que quando vocês chegarem na cidade de origem de vocês, vai ter que ir direto para a oficina arrumar o veículo de vocês, porque já vai chegar quebrado aí, porque utiliza essa estrada constantemente, não é isso mesmo? Sim. Vou procurar outra rota, porque aqui tá difícil. Tá difícil, não tá? Tá difícil. E aqui, qual é o destino de vocês agora aqui, região? Governador Valadares. Governador Valadares, de Montes Claros, Governador Valadares, passando aqui por esta aqui, MG. Bom, aqui nós vamos finalizando aqui nossa matéria, já está de noite já, você pode ver que o céu já está praticamente aí, né? Já está escuro já. Essa aí é mais a matéria da MG-314, ou seja, não gasta nem falar muito, ou seja, não precisa falar muito. As imagens por si já mostram aí o descaso aí, né, das autoridades aí com a MG-314, enfim... As pessoas que precisam passar todos os dias, nós que precisamos passar todos os dias pela MG-314 aí, vocês notam o seguinte, que... Puro buraco, não tem patrulhamento, né? E asfaltamento está muito longe também, que o DR não está conseguindo nem patrolar uma estrada. Nós cobramos aí, né, das autoridades, do governador, enfim, esta pavimentação, ou seja, o patrulhamento, primeira coisa é patrulhamento dessa estrada, né? E posteriormente a pavimentação asfáltica dessa estrada. Nós precisamos muito do asfaltamento dessa estrada. Você nota ver que é uma estrada praticamente abandonada. As imagens por si mostram, não precisa nem falar muito, as imagens por si mostram. E por aqui nós terminamos aí a nossa matéria de hoje aí sobre a MG-314.